Neste problema, nós temos que resolver a equação cosseno de z igual a 2. É claro que no âmbito das variáveis reais, esta equação não faria sentido, porque o cosseno de qualquer número real jamais poderia ser igual a 2. Mas aqui nós temos que z é uma variável complexa e a função cosseno de z foi definida em termos da função exponencial. E é usando essa definição que nós vamos começar a resolver este problema. Então, cosseno de z é 1/2 de ena e z mais ena menos z. Isto é igual a 2. Isto significa que ena e z mais ena menos z é igual a 4. O que nós vamos fazer agora é multiplicar toda esta equação por ena e z. Então, nós vamos ficar com ena e z ao quadrado mais 1 igual a 4 vezes ena e z. Ou seja, nós temos aqui uma equação quadrática para ena e z, que pode ser resolvida da maneira usual. Ou seja, ena e z é igual a 1/2 de 4 mais ou menos raiz de 16 menos 4. Isto aqui resulta em 2 mais ou menos raiz de 3. Então, ena e z tem essa forma aqui. Ou seja, nós podemos também escrever esta expressão como e elevado a logaritmo de 2 mais ou menos raiz de 3. Portanto, nós podemos dizer que i z é igual ao logaritmo de 2 mais ou menos raiz de 3. Este é um número real e sempre positivo nos dois casos, mas é um logaritmo complexo. E ele é calculado, então, da maneira usual, ou seja, logaritmo natural deste número real positivo. Mais i vezes o argumento deste número real. Como ele é um número real positivo, seu argumento ele é positivo nos dois casos. Então, o argumento nos dois casos é zero. Então, eu só devo acrescentar aqui 2π vezes 1/k. Isto significa que z pode ser escrito como menos i. Aqui eu multipliquei todo mundo por menos i, vezes o logaritmo natural de 2 mais ou menos raiz de 3. E aqui eu tenho mais 2π vezes k. Ou também menos mais 1,317, mantendo quatro dígitos significativos, vezes i mais 2π vezes k, lembrando que k é inteiro. É interessante notar que se nós estivéssemos procurando somente o valor principal de z, nós buscaríamos aqui o logaritmo principal. Então, neste caso, o k seria feito igual a zero, e mesmo assim nós teríamos dois resultados.